Olá, preciosas do canal. Hoje eu vim mostrar as novidades aqui na Thalita Esquivel, tá? É tricotale. Nós agora estamos ficando chique, meus amores. Devagarinho a gente está moldando, porque assim, quem é atacadista fica naquela correria, né? Ou produz ou enfeita a loja, não é verdade? É isso E a aí. Thalita aqui, ela arrebenta na produção. Fala aí, filha, o que Isso chegou de aí, novidade? preciosas. Vamos lá. Chegou agora o kimono reto, R$ 10. Gente, olha que lindo. Desse aqui também vai ter várias cores, né? Só pretinho? Só pretinho. Olha que lindo. Esse trabalhado, R$ 10. Apenas R$ 10. Chegou as blusinhas Essa com aí eu amei. manguinha e Essa aí. golinha, R$ 15. Adorei, gente. Isso aqui com saia. Fica um glamour só. E também ela é bem compridinha, 12 tá? reais. Ela já é 15, essa maiorzinha. Essa 15. 15? E vai até um 42, 44 Olha só as tranquilamente. cores. Que linda. R$ 15. E tem a Então, pretinha também. começamos de 10. Temos peças de 15. E 20, olha agora o só. casaquinho de buclê. Ai, que luxo, gente. Olha o diferencial. Esse casaquinho todo encorpado. E olha só o frufruzinho que a gente, eu O chamo frufruzinho. acabamento, que Mas é graça. buquê, né? É buclê. Ó, buclê. Olha que lindo. É francês, meu amor. Aqui é todo estilo. E Esse esse daqui é casaquinho 20 tá quase reais. 20 20. reais. Olha aí, meus Esse amores. destrói. Ai, que luxo. Gente, eu não tô dizendo, toda vez que eu venho aqui, eu fico impressionada. O ponto também dele é Porque, brechado. olha, não vai desfiar, não, tá, meu Não. amor? Ele é destroyed, todo chique, bem encorpado. Esse aqui vai ter outras cores ou só Esse daqui é preto? só preto. Só preto também, ó. Tudo black. Então nós estamos na linha black mesmo, Isso né? mesmo, a gente já tá indo Olha pro aí. alto inverno. Olha Tem esse de só, tranças. todo trançado. Ele é um estilo cropped e já temos cores também. Olha esse detalhe, gente. Sucesso, né? Esse daqui é De quanto? lindo. Esse daqui é 23. Olha, atacado. Enviamos para todo o Brasil, arrebentando. Enviamos correio, ônibus, transportador, o que precisar. E Luxo. emitimos nota também, muito Olha, é importante. sucesso. É loja, é fabricante, hein? E esse aqui, gente, olha o detalhe. Esse daqui é com fio Todo ele metalizado. fio E esse fio metalizado. é flamê, se chama, que ele é mais Ah, quentinho. flamê. Olha que luxo. Quem fabrica entende do negócio, né? A gente sabe nem falar os nomes. Aqui é bloqué, é flamê, é Esse daqui é francês. É 25. francês. Esse Tá luxo. maravilhoso também. Ai, que fofo, gente, ó. Lindo. E olha esse detalhe para você causar aí, ó. Estilo de quanto também, Esse tá? também 25. Então, ó, 25. E olha que chegou também, ó, rock and roll. Todo estiloso esse, bem jovial, para você também, as meninas, o cropped. Vocês estão vendo que tá a tendência agora dos cropped, olha que bacana. Luxo, né? Fica lindo com aquelas Também não saias pegou. altas de corino, sabe? Fica Eu já mara. falei até o lookzinho aqui, bem bacana, para nossa cliente. Aqui as meninas estão usando, Olha que porque, graça esse aqui. olha É com esse. abertura na gola. Tem um, olha, a gola aqui, bem E bacana, olha também. aberta. Ele é bem Olha, fechadinho. choker pra vocês. E bem encorpado, quentinha mesmo. Mais um cropped. É o cropped porque ele é até no meio aqui, ó, no umbigo, que é Isso. pra usar com saia, tá, meus amores? Nova tendência aqui pra vocês também. Bota, saia, é inverno, então é luxo. Olha, tricotale, arrebentando com mais um cardigan todo luxo. De quanto é esse aqui? Esse daqui, R$ 30. É um Esse cardigan, daqui né? é um kimono, porque ele já tem Kimono. mais de 90 Ah, centímetros. tá. Ele é kimono porque ele é abaixo do joelho, Isso. né? Olha aí, ó. Para vocês que não entendem muito de moda igual a Jana, esse aqui é um kimono, tá, meu amor? Tá de quanto, Esse Thalita? 30. 30 E também reais tem cores dele, no tá? atacado. E olha só, mais outro kimono Cor bem avelã luxo. e na cor preta. Olha, cor avelã e cor preta também. É isso Temos aí. esse detalhe lindo. De quanto? 30? R$ 30. Olha aí, enviamos para todo o Brasil. E a partir de quantas peças a gente faz envio? 12 peças variadas. Olha só, meus amores, vou tirar aqui meu balde de selfie que tá caindo mesmo, porque a Jana tá pobre, os baldes de selfie tudo quebrado. Olha só, o Instagram é Thalita Esquivel, tá?
Tricotale. Olha o coraçãozinho aqui. Eu conheci aqui a loja. Um amor, nossa preciosa. E o ótimo atendimento. Deixa você à vontade. Somos a Atacadista. Depois ela vai colocar no Instagram dela os pedidos dos nossos clientes, todos satisfeitos. E você vai ver que é uma loja confiável. Então vem nos conhecer aqui. Estamos no Gold Shop. É, sempre a gente vem gravar, a gente nunca fala, né? A gente tá no Gold Shop aqui em cima, na salinha. No primeiro andar. A sala no primeiro andar. Fala, né? M2. M2. Então chama aí, ó. Tricotale. E só dinheiro, né, Thalita? Pagamento só dinheiro. Pagamento só dinheiro. Enviamos pra todo o Brasil. Temos nota fiscal. Beijo, pessoal. Tchau, preciosas. Obrigada.